Carro Ben 10 agora aqui na BR-101 no quilômetro 40, porque eu estou bem de frente à Expoville. Toro Catarina Caminhões, a maior revenda de caminhões seminovos do Brasil, que preparou uma semana com ofertas imperdíveis. Bom dia, Jaglé. Bom dia, Fábio. Bom dia, o amigo de casa. Excelentes ofertas, Fábio. Os patrões estão na rua, a demanda está grande, a procura está muito alta. Vem aqui que está vindo bastante mercadoria essa semana para a loja que serve para você. Muito bem, confere então comigo a primeira oferta do Catarina Caminhões. Eu tenho para você, aqui no pátio do Catarina Caminhões, este Scania G440 é um 2014 por R$ 275 mil. O bichão tá bem calçado de pneus. Vem para cá, vem conferir. Mais uma super oferta. Scania P310. Este é um 2006 por R$ 95 mil. Agora, olha só este semi-reboque. É um Randon. É um graneleiro 2018 por R$ 105 mil. É preço para tirar do pátio, Jagler. Ótima mercadoria, Fábio. Um semi-reboque. Ele fez apenas uma viagem, tá? Ele é o único dono. 2018. Calçado de pneus. Venha conferir na loja que ele tem um excelente negócio para você. Agora, olha só esta outra super oferta do Catarina Caminhões. Iveco Daily, esse é um 70C17. Único dono, 2013 é o ano, por R$ 85 mil. Olha só esta outra super oferta do Catarina Caminhões. É um baú reto, dois eixos, com 13,60 metros. O ano é 2013, por R$ 55 mil. Apenas R$ 55 mil. Agora, para fechar as ofertas, nós preparamos para você este Ford Cargo 1933. É um 2013, por R$ 115 mil. R$ 115 mil é preço para meter o bichão na estrada, viu, Jagler? Fábio, caminhão único dono, tá? É um caminhão de baixa quilometragem, completo, com ar-condicionado, calçado de pneus. Eu tenho 10 unidades desse caminhão, tá? Vem aqui no pátio descobrir o que ele pode oferecer para você. Vem pro Catarina Caminhões. Afinal de contas, Catarina Caminhões tem as melhores ofertas em caminhões esperando por você.